Um, dois, três, quatro, cinco, seis. O que tenho pra te ofertar é um bem que se reflete em mim, é bem mais em meu favor que a você, pois se me entrego a ti, vida plena terei. Então, como posso ser sincero se o desejo de ser teu já é seu? Posso então não resistir ao teu amor e me entregar, me mergulhar em teu mar? Eu quero ser como a chuva que vem a favor da terra. Eu quero ser coração deseja, eu quero.